Gente, olha o conteúdo. Isso aqui foi o que eu comi, ó. Deixa eu ver, acho que deve ter uns 15 aqui, ó. Olha o da gata ali, ó. 5. Tá bem, tá bem. 50. Proteína, tá bom. Proteína. Come 50. O que a gente faz quando tá a casa? Desse jeito aqui, ó. Olha lá. Dá. Cadê? E o cachorro? Cadê os outros? Ó. Só bagunça, ó. Vai começar o culto daqui a pouco. Eu e minha parceira. Essa aqui come, viu? Aí achamos um lugarzinho. Japa, que incrível. Já. Puta aí do meu amigo André Fernandes. Tenho certeza que vai ser muito abençoado essa noite.